Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Se é novo por aqui, sou Andréia Torres, artesã, professora da FIAL Barbantes, e é um prazer enorme ter você por aqui. Na aula de hoje, vamos aprender a confeccionar este lindo descanso de panela natalino. Olha, gente, que lindo! Maravilhoso! O tamanho dele ficou aqui com 22 por 25, tá? E ficou uma graça. Então, fica ligadinhos na lista de materiais. Na aula de hoje, vamos usar o fio natalino, cor 79, lurex verde, tá? Ele é o número 6, tem 12 cabos, 45 metros, tá? Olha que lindo que ele é, gente, olha esse brilho maravilhoso. A sugestão de agulha é o número 3 e o tex dele é 908, tá? Vamos utilizar também o fio da linha fial ouro, tá? Ele é um tex, vou tá mostrando aqui para vocês. Olha, o tex dele é 848 e a sugestão de agulha é de 3 a 4. Vamos usar na cor verde soldado, tá? Essa cor aqui é o número 48 e na cor branca. Vamos utilizar a agulha de tapeceiro, agulha número 3, uma tesoura para os arremates. Vamos precisar também de um pedacinho de fio aqui, ó, laranja, tá? Para você estar fazendo aí o acabamento, essa parte aqui, ó, do foguinho, tá? Uma colinha de silicone, ou você pode estar costurando aqui, ó, as velinhas, tá bom? Então, uma boa aula para você. Vamos iniciar aqui, então, o nosso trabalho com a cor 79 natalino, tá bom? Vamos fazer aqui 41 correntinhas. Vamos iniciar fazendo 41 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Agora eu conto uma, duas, três. Na quarta aqui, ó, correntinha, eu vou dar a laçada e vou fazer aqui um ponto alto. Tira dois e tira dois. Então, vamos seguindo, fazendo apenas pontos altos até o final da carreira, tá? Só seguir fazendo pontos altos, tá bom? Então, eu vou estar fazendo o meu aqui e já retorno com vocês. Bom, finalizei então aqui a carreira, tá? Olha que lindo, gente, esse fio é maravilhoso, né? Olha esse brilho. Cheguei aqui no final, agora eu vou virar o meu trabalho, tá? Venho aqui, ó, neste primeiro pontinho e vou subir aqui três correntes. Um, dois, três. Vou seguindo, fazendo
pontos altos em cima de ponto alto, tá? Por toda a carreira. Cheguei aqui no final, viro o trabalho, subo três correntes e assim você vai seguir fazendo até completar 16 carreirinhas, tá bom? Então, eu vou estar fazendo o meu aqui e já retorno com vocês. Bom, gente, já finalizei aqui as minhas 16 carreirinhas, olha que legal. Agora, podemos já cortar este fio, tá? Vamos cortar aqui. Aí pode puxar e está arrematando este fiozinho. Você pode estar colocando na agulha de tapeceiro, gente, e tá escondendo aqui, ó, por dentro dos fiozinhos, tá? Agora vamos fazer um biquinho. Eu vou utilizar, gente, este aqui para fazer o bico, tá? Ele é a linha ouro da Fial, a cor é verde. Soldado, cor 48. Então, eu vou estar usando ele para estar fazendo aqui o bico do nosso descanso de panela, tá bom? Então, eu gosto de estar começando aqui, ó, no meio, tá? Então, você pode estar pegando o fio aí, da sua maneira. E vamos seguir, ó, gente, fazendo apenas pontos baixos, tá? Por toda a volta do nosso descanso, tá? De panela. Quando chegar aqui, ó, no cantinho, pra tá fazendo a voltinha, aí eu volto aqui com vocês, tá? Bom, cheguei aqui, ó, no cantinho, tá? Que eu vou fazer? Eu vou fazer três pontinhos aqui. Um, dois e três, que ele vai estar me ajudando a fazer a voltinha aqui, tá? E vamos seguindo fazendo pontos baixos, ó. Como aqui é os pontos altos, deitado, né? Então, eu faço no meio e um aqui, ó. Entre o espaço. Um aqui, tá? Olha. Então, você vai seguir fazendo isso por toda a lateral do descanso de panela, tá bom? Cheguei aqui. Eu fiz toda a volta, tá? Agora, eu faço aqui um ponto baixíssimo, tá? Venho aqui, ó, neste meio, faço outro baixíssimo e subo aqui. Uma, duas, três correntes. Dou a laçada, no mesmo espacinho, faço mais um ponto alto. Faço aqui duas correntes e no mesmo... Dois pontos altos. Um, dois, tá? Pulo um ponto, no próximo faço um ponto baixo. Pulo um ponto, no próximo vou fazer outro lequezinho, tá? Um, dois, duas correntes. E no mesmo espaço, dois pontos altos. Pulo um ponto, no próximo faço um ponto baixo. Pulo um ponto, no próximo vou fazer outro leque. Tá? Só cuida para que nos cantinhos, gente, dê certo para fazer o leque aqui, bem aqui no cantinho, tá? Então, nos quatro cantos tem que dar certo para fazer o leque aqui, ó, no cantinho, para ele ficar bem certinho. Qualquer coisa, vocês podem estar pulando
aqui para dar certo aqui, ó, no canto, tá bom? Eu vou estar fazendo aqui, a hora que eu chegar no canto, eu volto com vocês. Bom, finalizei aqui, ó. Deu certinho para fazer o leque aqui no canto. Então, vou pular um pontinho, ó, fiz um ponto baixo, pulo um pontinho e faço ele bem no cantinho aqui, o outro leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Tá? Então, olha que bonitinho que ficou. Então, gente, vocês vão estar fazendo isso, tá? Por toda a lateral. Só cuida aqui, ó, no cantinho, para ele ficar bem certinho. Quando chegar aqui, ó, neste último canto, tá? Eu volto aqui com vocês, porque nós vamos estar fazendo aqui o cordãozinho para quem quiser estar pendurando, tá? Aí tem um cordãozinho, tá bom? Cheguei aqui, ó, no último cantinho. Aí eu vou fazer ele. Eu faço aqui. Opa. Então eu faço aqui. Ponto alto, mais um ponto alto, vou subir 20 correntes, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou dar a laçadinha aqui e vou fazer os outros dois pontos altos. Um e dois. Tá? Aqui temos a alcinha daí para você pendurar. Tá bom? E vamos seguindo aqui fazendo normalmente até aqui o finalzinho, o início aqui da carreira, tá bom? Então, cheguei aqui, né, no início aqui, ó, da carreira, vou fazer aqui um ponto baixo, tá? E já podemos arrematar este fio. E você pode estar escondendo aqui, ó, por trás com uma agulhinha de tapeceira. Tá bom? Então, aqui a nossa base do descanso de panela ficou prontinha. Olha que lindinha que ficou com esse aqui, com esse bico. Agora, vamos fazer essas folhinhas aqui. Tá? Então, você vai estar fazendo. Eu vou estar ensinando uma para vocês, né? E vocês vão estar fazendo seis folhas, tá bom? Seis folhinhas iguais a que eu vou estar ensinando vocês. Então, vamos pegar o fio. Este daqui é o verde soldado. Da linha fiar ouro, tá? Vamos fazer aqui nove correntes, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntes, tá? Agora eu vou pular o primeiro pontinho aqui e faço um ponto baixo, tá? Dou a laçadinha e faço um meio ponto alto. Dou a laçadinha e faço um ponto alto. Agora vou dar duas laçadas, vou fazer um ponto alto duplo. Tiro dois,
e tiro 2. Vou fazer mais um ponto alto duplo. Uma, duas. Introduzo ali, puxo, tiro 2. Tiro 2 e tiro 2. Vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo aqui um ponto alto. E no próximo, meio ponto alto e um ponto baixo. No mesmo, eu vou fazer aqui um ponto baixo. No próximo, farei meio ponto alto. Um ponto alto no próximo. E dois pontos altos duplos, tá? Então, eu dou aqui, faço duas voltinhas. Tiro dois. Tiro dois. E tiro dois. Mais. Dou duas laçadinhas e faço mais um ponto alto duplo. Tiro dois e tiro dois. Agora dou a laçada, faço um ponto alto. Fiz aqui um ponto alto. Vou fazer no próximo meio ponto alto, tá? Olha como que formou já a folha. E vou finalizar aqui com uma, duas, três correntes. E finalizo aqui, ó, bem na pontinha, tá? Bem no início, com um ponto baixíssimo. Levanto aqui o fio, tá? Ajeito aqui. Ele vai ficar com essa pontinha aqui, ó, da folha. Tá vendo, ó? Agora. Corto puxar aqui. Aqui eu trago um pouquinho aqui para trás ele, tá? Aí você pode estar arrematando, você pode estar colando essa pontinha aqui, tá? Aí eu vou fazer o um nozinho. Aí é só cortar. Então, aqui foi feito a folhinha, tá bom? Então, vocês vão fazer mais 5 dessa, tá? Agora, com a linha fio ouro branca, vamos fazer a vela, tá? Então, vamos fazer três velinhas dessa daqui, tá bom? Então, vamos iniciar aqui. Não precisa estar tá mudando de agulha, tá? Vamos fazer com a mesma agulha. Então, iniciamos aqui o nosso trabalho fazendo 10 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10 correntinhas. Agora, eu vou pular aqui a primeira, na segunda, farei aqui um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, e sigo fazendo pontos baixos até o final ali.
da carreira, da base aqui da correntinha, tá? Enroscou ali. Aqui. Então, aqui ficamos com 9 pontos baixos, tá? Agora eu viro o trabalho, venho aqui, ó, neste primeiro pontinho e faço um ponto. Vou fazendo isso, gente, até atingir aqui as carreiras, a altura da vela, tá? Vou conferir aqui com vocês quantas carreirinhas vamos fazer. Aqui e aqui. Tá? Então, é bem facinho. Chegou aqui no final, vira o trabalho, vem aqui nessa primeira, no primeiro pontinho, já faço pontos baixos, tá? Então, vai ser esse processo até atingir a altura ali da vela. Vou estar contando aqui com vocês, tá? Então, vamos fazer aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 21. 21 carreirinhas, tá bom? Bom, finalizei aqui. Aí, você é só arrematar e esconder, cortar o fiozinho e arrematar e esconder aqui por trás, tá? Então, as velinhas estão prontas, tá? Agora, vou ensinar vocês a fazer esta bolinha aqui, né? Para dar um charmezinho ali, vocês vão fazer duas pecinhas dessa, tá? Essa eu fiz com o fio, com este fio aqui que eu usei na base ali do descanso de panela, tá? Então, você vai pegar, vai fazer aqui um anel mágico, tá? E dentro desse anel mágico, vamos colocar 6 pontos baixos, tá? Olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou puxar aqui o anelzinho, tá? Vou cortar o fio. Eu puxo aqui, ó, ele. E eu levo lá para trás, ó, aqui no primeiro pontinho. Eu levo lá para trás. Aqui também eu levo lá para trás. Opa. Eu venho aqui, levo ele lá para trás. E aqui eu dou um nozinho aqui atrás. Aí você pode estar cortando. Posso estar cortando. Então, você vai fazer duas pecinhas dessa daqui, tá? Duas pecinhas dessa. Agora, vamos fazer a montagem das velinhas no descanso. Então, aqui eu adiantei para vocês verem, tá, gente? Aqui você centraliza bem certinho, tá? A vela do como que você vai querer. Aí você passa a cola nas velinhas. Eu passei cola de silicone, mas você pode estar usando cola quente também, ou você pode estar costurando, tá? Na peça. Aqui eu coloquei cola nas pétalas, na bolinha, nessa bolinha que fizemos aqui, tá? E na vela também, a colinha. Então, as duas do canto,
ponto, as duas vai ficar com a bolinha e a do meio fica sem, tá? Então, ó, é só eu colocar aqui, eu coloco aqui nas pontinhas, tá? Coloco nas pontinhas. Bom, tá passando bastante, tá, gente? Pra ficar bem coladinho. Essas colas aqui são ótimas, tá? Aí, eu vou vir aqui mais aqui, assim. Vai ficar uma pra cima, ó. Tá vendo? Aí, eu vou colocar colinha aqui, ó, nas pétalas também. Nas pétalas, não, nas folhas. Aqui. Coloca bem abaixo aqui. A outra. E a bolinha no meio. Passo bastante colinha. Olha que lindo. Agora, vamos fazer aqui, ó, o pinguinho com fio laranja, tá? Pra ficar aqui como que se fosse o foguinho. Bom, para fazer o foguinho, você vai colocar na agulha de tapeceiro, tá? E daí, vai passar aqui, ó, bem no meinho, tá? Você pega mais ou menos daqui até aqui, passa 3 vezes, tá? Com o fio duplo mesmo, tá bom? Então, vai fazer assim, ó. Eu começo aqui por trás, tá? Aí eu saio aqui e vou lá para trás, tá? Uma, duas, aí eu venho aqui pro lado, tá vendo? E três. Aqui e saio, tá? Do ladinho. É aqui você vai ajeitando. Tá vendo? Desse jeitinho aqui. Bem fácil, não é? Então aqui ficou, olha que gracinha. Aí aqui atrás é só amarrar e esconder aqui, ó, por trás dos pontinhos. Tá bom? Então, o nosso descanso de panela ficou pronto. Olha que lindo, gente. Ficou muito fofo, né? Eu vou estar tirando a medidinha dele aqui para vocês. Olha o tamanho dele, que ele é do biquinho. Ó, ficou com 22 centímetros, tá? 22 por 25 aqui, tá? Olha que graça, gente. Ficou muito bonito, né? Espero que tenham gostado dessa aula. Se gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para você não perder nenhuma novidade que vamos trazer por aqui. E se fizer essa peça, não esqueça de compartilhar com a hashtag SouFiAu. Ah, e se tiver sugestões de novos vídeos, deixa aqui nos comentários que nós vamos estar adorando saber. Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima aula.